Saudações, usuários da web e redes sociais. Nesse momento, o canal Destinos pelo Mundo encontra-se aqui na comunidade de Malvinas, no bairro Alto da Alegria, onde vai apresentar para vocês um pouco do evento cultural carnavalesco do bloco Dom Bosco, aqui da comunidade. Fica até o final do vídeo para ver mais detalhes, além de fotos no final do vídeo. E se gostar, já aproveita para deixar seu like e deixar seu comentário. Aqui está um dos membros que vai participar do evento, caracterizado de... Você tá caracterizado hoje de quê? Hoje eu tô de veludo. De veludo? E o nome da mulher da... Alessandra. Alessandra, é? Alex. E você, menino? Tá caracterizado de quê? Alex. E aqui, pessoal, vai ser a animação que daqui a pouquinho estará se apresentando. Esse aqui, realmente, se vacilar, o cabra tiver cor na cabeça, até beijo rola, né, não? Como você pode ver, pessoal, já está chegando algum pessoal aqui já para poder dar uma olhadinha no tipo de evento. E aqui você pode estar vendo alguns caracterizados. Veja só. Esse aqui é um deles que estão chegando por aqui. Essa equipe aqui, fantástica, está chegando nesse momento aqui para participar do evento. Além de outras pessoas que estão vendo para presenciar, como vocês podem estar conferindo. Nesse momento, todos aptos para começar a apresentação. Cada um com seu look. Agora é tiro. Lembrando aqui que a apresentação envolve premiação, pessoal. Troféu primeiro, segundo, terceiro e a quarta mais feia. Nesse momento começa o desfile. Esse aqui é o Daniel representando uma Yolanda. Aí representando Yolanda, nosso amigo Daniel. Isso aqui será uma comissão de jurados. Essa aqui representa a área, o nome do medo se chama João Paulo. Tá aí o nosso amigo João Paulo representando Arielle. Pedro Henrique representando a Caroline com sua escola e sua bolsinha. E olha! Tá aí Pedro Henrique representando a Aline. Bora, mano. Isso aqui vai ganhar. Mãe Kiko representando a Bianca Lopes. É, não é que ele tem um rabão? A Splash! Tá aí o nosso Kiko representando Bianca Love. E agora o nosso quarto representante, Hildo, representando Barry Day. Aí o nosso Hildo. Olha o Pedrinho aí. Carla. A Carla das Malvinas. Uau! Uau!
Betinho. Lívia, representando... Pessoal, se você tá gostando aqui desse maravilhoso evento carnavalesco aqui, deixe seu like. Se tiver algum comentário, comenta. Chica. Olha a Chica aí, gente. Representada por Gabriel. Ela só quer coroa, ela só quer coroa. A bocinha de Romero. Olha aí, gente, a Preta Gil sendo representada pelo Anderson aqui das Malvinas. Agora a Preta Gil aqui tá me maguindo, tá? Cadê os peitos da Preta Gil, que tá faltando a ausência, a bunda? Calma, rapaz. Representando Preta Gil. Preta Gil no tempo da fome. Ela só quer coroa. Ela só quer coroa. Olha aí o Antônio Alex. Marcando a presença com seu veludo. É impressão minha, tá grávida? Olha o bucho dele, parece que tá grávida. A Saurinha. Cadê a animação, Saurinha? Vai rebolar não? É que nem os outros não? Um tava grávida, esse aqui parece que abortou o menino. Acabei perdendo. Gente, ele abortou o menino. Isso aí agitou a galera, viu? Isso aí tá lá, né? Olha o outro. Faltou a laranjinha. Vem ao pudor. Fabiane marcando presença. Tem o Zebrinha, Zebrinha, olha só o dedo do Zebrinha, gente. E ele sabe rebolar, viu? Olha o estilo dele, olha, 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 olha. Ele sabe fazer o estilo, viu? Veja aqui a Ludmilla. Uau! Outro também que é estiloso. Pode até não ganhar, mas representa muito bem a categoria feminina. Ajeitou a galera. Olha, olha, olha. Espetacular. Olha o tamanho.
Isso é uma raridade. Ela é o sexo de dominar o chamado. Pode ficar de boa. Ela só quer coroa. Ela só quer coroa. Olha aí, a roda na bolsinha vem a Rosângela. Tá bem? Tá de fila, hein? Arrasando o coração, hein? Certo, sim. Os jurados, olha. Eu sou um baby dozinho. Sensualizado. Esse foi existido. Pra você que não conhece, essa aqui é a Charlene. Também existindo Zebrinha. E não é que tá marcando, tá? Chalene! Não sei se é a Rosa ou é a Rosinha. Tá meio que um judiadozinho, né? Brasil e Mirim, apresentado por Cristian. Ela só quer o coroa, ela só quer o coroa. Eita, cheio de propósito, só pra provocar aí. Veja o óculos, que estiloso o óculos dela. Olha a Maria Lepo Lepo aí, gente. O seu vestidinho lazinho. Vestidinho coado com as bolinhas. Rosinha. Mais uma donzela mirim. Arrasa, coração. Olha a Bárbara. Mais uma donzela mirim. Estando aqui no ritmo do carnaval. Com as novinhas do projeto Tambor. E esse sabe rebolar, hein? Olha. Esse tem flexibilidade, viu? Ela só quer o coroa, ela só quer o coroa. Joga pro coroa. Olha a parte aí, gente. Parte Patrícia. Ela só quer o coroa. Agora, vai beber, vai. Tá todo tímido. Por que será que ele tá tão tímido? Joga o dinheiro pra cima. Oi, Paty. Patrícia. É fecha na favela, pode ficar de boa. Ela só quer o coroa, ela só quer o coroa. É fecha na quebrada, pode ficar de boa. Ela só quer o coroa, ela só quer o coroa. Joga o... Olha o que vai dar alegria ali, né? Ah, o nome tá aqui, a galera aqui. E agora vai ser a pessoa pra quem voar. Joga o coroa. Também uma donzela mirim. E para você que pôde conferir ao término do desfile, o corpo de jurado vai fazer aí a somatória, a premiação dos três mais belos e também menos bela, né? Menos bela. E logo logo a gente vai dar o resultado e fazer a entrega da premiação. Se você estava nesse canal aqui, deixa seu like. Aqui tá uma das concorrentes, que agora vai... Malvina, as Malvinas show, a Malvina show. A Malvina show. Gente, ele tá grávido, viu? Daqui a pouco o menino nasce. Cinco meses. Quem é o pai? Tem quinto. Nesse momento as donzelas já estão todas aqui ansiosas
para saber as datas, pois já saiu o resultado das donzelas. E daqui a pouquinho o locutor irá falar qual foi as três vencedoras, além da outra vencedora da mais feia. Pode notar também que as crianças aqui já começam a fazer a brincadeira que é popular como o Mela Mela. Eu gostaria de chamar a mesa, convidar a mesa. Vai começar nesse momento a divulgação dos representantes do grupo ganhadores. De também fez parte do corpo jurado para fazer essa entrega do terceiro colocado, da terceira mais bela. Davi, acompanha aí como você vai fazer essa entrega. A terceira mais colocada, da mais bela, a terceira bem mais colocada com 45 pontos foi a... O nome fantasia... O locutor cria um drama danado. Caroline. Caroline, Davi vai fazer a entrega aqui da Caroline. Cadê a Caroline? Caroline foi a terceira colocada, mais bonita. Ei, só não é sei onde se encontra a Caroline. Já estava aqui agora há pouquinho. Pedrinho, Pedro Henrique, a Caroline, viu? Tá bem, lá de lá, ó. Os caras estão sequestrando ela. Libera, Alex, pra menina receber a premiação. Tá bem, a Caroline. Tá correndo, acho que a Caroline vai chegar em casa com outros maridos, viu? Mas que não presta vai receber o seu prêmio do terceiro colocado. Aí nosso forma mais bonita. Fazer a entrega. Usa para as fotos. Com 45 pontos. Foi bem acirrada, viu, pessoal? Os pontos. A diferença de pontuação foi bem acirrada. Agora vamos combinar a segunda mais bela. Com 45 pontos e meio. Qual a diferença? Meio ponto, 45 pontos e meio. Chamar o nosso amigo Marquinhos para fazer essa entrega, viu? Marquinhos para fazer essa entrega. Saulo veio aí representando, passando a placa para o nosso amigo Marquinhos, que é Rosângela. Rosângela. Com 45 pontos e meio. A Rosângela. A Rosângela foi a que se sensualizou aqui junto aos jurados. Também foi a segunda colocada. Usa uma foto, a Rosângela. São várias câmeras, então tem que fazer vários ângulos. Esse aqui merece. Esse foi. Agora eu queria convidar a nossa amiga Lili. Nossa amiga Lili para fazer a entrega da primeira e única, da primeira, a menos bela. A menos bela, ela é... Quem é, quem é? A Bianca Love. Bianca Love. Aí, ao menos bela, vai receber lá a sua placa lá, menos bela, Lili também que faz representações com vários grupos de dança, tá sempre no meio da cultura do bairro, tá sempre no meio dos eventos sociais da nossa comunidade, tá sempre aí, tá aí, destaque, Bianca Love. Larguei o prêmio. Essa aqui foi a ganhadora. E da agora, agora vem a primeira colocada, a mais bela de todas. Ela conseguiu 50 pontos. Com 50 pontos, a mais bela de todas. Convidar aqui o nosso amigo Saulo Becker para fazer essa entrega. Saulo Becker, um dos nossos destaques comunitários, sempre em todos os eventos sociais, né? Nas redes, a mais bela de todas, com 50 pontos, foi Jennifer. Aí, a Jennifer, a mais bela de todas.
e todas elas recebendo a premiação das mãos do nosso amigo Saulo Becker. E essa aqui, pessoal, foi a premiação. Recebendo pelo apoio da Secretaria de Cultura. Projeto Bom Gosto na comunidade Malvinas. E agora vamos. Agora, nesse momento, todos aqui estão a caminho de um local chamado Areninha do Bairro Malvinas para o tradicional Jogo das Donzelas do Projeto Dom Bosco aqui da Comunidade Malvinas. Agora vai iniciar um jogo entre elas, as participantes. Uma das ganhadoras. Gostou? Se inscreva no canal. Voltamos daqui a pouquinho com detalhes em relação ao jogo da donzela. As donzelas agora mudam um pouco de estatística. Do tamanco para a chuteira. Agora é a mudança radical do tamanco para a chuteira. Esse aqui está abandonando o tamanco e a chuteira. Como outras. Como vocês se podem ver nesse momento aqui, deu-se início aqui ao futebol das donzelas. É aqui onde eles mudam de status. Os status aqui realmente agora foi mudado de tamanco para chuteira. E nesse momento aqui, estamos encerrando aqui a filmagem desse belo evento aqui. E aproveito para seguir o nosso Instagram, pessoal. Bernardo do Cariri. Tudo mais? Até mais, pessoal.